Chegada do Car de Boi em Trindade, para a festa do Divino Espírito Santo. Parou o trânsito para fazer a travessia do Carro de Boi. Que coisa mais linda! Até esse que não emociona um trabalho desse. Estão pelejando os bois. Tá com um pouco de dificuldade para subir ali. Eu vou embora. Faltou um pouco de jeito, né? Vai de um jeito, vai de outro. Muitos carros de boi.
dele, Pai Eterno.